São de Ricardo a Alex, estica agora para a saída do Toscano. Acompanhamento de Mascher, bola vai. Quase ia sair e quase era surpreendido Mascher. E parece que sim. É marcada a grande penalidade por sinalética do árbitro auxiliar. Ficou a olhar o árbitro principal para o seu colega de equipa e ele apontou, correu para a grande penalidade, está assinalado. Mascher acreditou que conseguia controlar a saída de bola. Foi surpreendido pela entrada do jogador do Vitória de Guimarães. A bola acabou por prender, a bola perde velocidade. Está, e o jogador preocupa-se muito em controlar o adversário, esquece da bola. E muito bem aqui, o Toscano ganha depois neste movimento, que já não é o primeiro movimento que faz, a de esquipa para o lado direito. A ideia, a bola já tinha passado. Já tinha passado. Né? Os jogadores pode esticam um a perna para depois com a parte da anca. Falta precisar com rigor se de facto toca ou não. Aparenta que sim. Guimarães. Está João Ribeiro e faz o primeiro 1 a 0 para o Vitória. 13 minutos do jogo em Guimarães. Remate muito forte de João Ribeiro. Os seus golos valeram pontos ao Vitória, frente ao Estoril e também frente ao Vitória do Setúbal. Hoje a abrir o ativo com uma nota. É o primeiro golo marcado pelo Vitória de Guimarães na primeira parte dos jogos desta temporada. O Vitória que tem dificuldades em fazer golos este ano. O jogo até estava a ser claramente controlado e dominado pelo Nacional. E o Vitória numa distração de Mascher acaba por ganhar aqui uma grande penalidade e fazer o primeiro gol da partida. O Vitória tem isto, parece que é uma equipa que está a ser controlada, está a ser dominada, mas a qualquer momento são importantes os jogadores saberem segurar. A frente acaba por se perder bolas numa fase de construção, o que faz crescer também o adversário. Atenção ao Matheus, agora tem Alex na frente. Cruzamento, afasta, pode ser o golo e aí está. Diego Barcelos a atirar para o fundo da baliza do Vitória de Guimarães, empatando a partida no estádio Afonso Henriques, 1-1 no marcador. Estávamos a falar nestas perdas de bola. Muito irritadíssimo o Rui Vitória com aquela perda de bola, pela forma desplicente que o João Ribeiro sacudiu aquela bola. Era uma bola em que ele estava sozinho, poderia dominar. Isto resultou, porque resultou tudo em golo, logicamente. Mas aqui defende, acaba por fechar a zona do primeiro posto e depois o ressalto. Diego aparece, como lhe compete também numa segunda linha, e nós dissemos isso também, aparece muito bem na segunda linha, acaba por fazer o gol do empate. No jogo estava repartido agora, nesta segunda parte, não havia grande supremacia, quer de uma, quer. Manuel da Costa, tentando colocar a bola em Keita, Mário Rondon. E vai Mateus, conseguiu isolar-se, pode fazer o segundo Nacional, não perdoa Mateus. 2-1 para o Nacional da Madeira, é Mateus quem faz o segundo gol. Mateus traz o limite, traz a velocidade à equipa e traz isto também. Esta alteração à estrutura do Nacional, de alguma forma surpreendeu o Vitória, que neste lance o Mateus, mais uma vez, está no primeiro jogo, aparece também no lance do segundo golo. Não parece que haja fora de jogo. Muito bem, Mateus, muito rápido. 1-1 ou 1-0, acaba por fazer o gol com toda a facilidade. O terceiro gol esta época de Mateus, grande festa dos jogadores do Nacional. Já marcou duas vezes no campeonato, uma vez na taça, no Angolano, a entrar para marcar na equipa do Nacional. Está ele a fazer o golo lá. É o tudo por tudo também por parte do treinador Rui Vitória, e muito bem, mas aqui também proporciona-se um jogo terrivelmente complicado para o Vitória. Este é um jogo que o Nacional, pela qualidade que tem os seus jogadores. Olha, Keita pode fazer o terceiro Nacional da Madeira, Mário Rondon, e depois Rodrigo defende com o árbitro assistente a levantar a bandeirola e a sinalizar o golo. Exatamente. A sinalizar o golo com grande festa no banco do Nacional. Os jogadores dentro do campo, inclusive, a festejarem este terceiro golo da equipa madeirense. Estamos a falar que a qualidade dos jogadores do Nacional são extremamente rápidos. Num jogo partido em que o Vitória vai tentar fazer tudo por tudo, acaba por criar situações destas. Mais uma vez, muito bem, Mateus. Entrou no jogo de uma forma extraordinária. E aqui, havendo o golo, será no momento em que Keita... Claramente. Muito bem. Eu creio que pode dizer-se que se trata de um autogolo, porque Mário Rondon faz isto. A bola vai ao Keita, acaba por não tocar. Keita.
Sim, sim. Não há, é no peito mais. De Keita. O golo é de Keita.